De vilas fantasmas a cities assustadoras. Hoje eu vou reagir e explorar cities ilegais do Minecraft e ver se são verdadeiras ou falsas. Essa daqui vai ser a primeira city ilegal e bora ver se ela é realmente verdadeira ou falsa. Tá, beleza, ele entrou ali. Mano, que buraco gigantesco, velho. Tá, vendo por esses shorts eu não consigo ver muita coisa, né? Apesar de ser bem esquisita porque tem bastante espelhotema. Mas eu vou dar uma olhada. E eu vou chamar essa city de caverna profunda. Então ativamos todos os comandos e, é claro, o código da Seed. Eu não sei vocês, mas esse mundo aqui tá demorando muito pra ser carregado. Bom, pelo menos agora tá indo. Bom, tô bem curioso pra saber se essa Seed é real realmente. Tipo, é um buraco gigante. Pô, calma aí, a gente já sai aqui nesse buraco? Olha isso, mano. Gente, essa daqui sim é uma Seed legal. E se você não tá entendendo por quê, eu vou te mostrar. Bom, eu não preciso nem comentar que crateras desse tamanho dentro do Minecraft não são normais. E além disso, a gente pode reparar que tem um bug muito grande. Temos aqui várias e várias ilhas com um bloco diferente, como por exemplo de grama ou até mesmo areia, uma pequena piscina natural, tem aqui um quadrado dentro do Minecraft, tudo bonitinho, velho. Mas o mais engraçado de tudo é que se você vir nessa direção, você sempre vai estar encontrando esse Enderman. E sim, ele sempre vai estar com esse bloco de terra na mão. Bom, mas uma coisa que é notória é que essa caverna é gigante, cheio de espelhotemas. Cara, por todo lugar que você anda, tem espelhotemas em cima e embaixo. Olha só isso daqui, mano, é muito, a geração é muito bugada, tornando sim essa seed bem ilegal. A geração de mobs também foi alterada. Por algum motivo, o Minecraft decidiu que nesse local vai surgir bastante creepers. Se a gente contar, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Muita maluquice, 13 creepers aqui. Porém, se eu colocar aqui no modo espectador e for mais a fundo, olha o que é possível estar sendo encontrado. Caso você queira logo no seu jogo matar o Warden, bom, você consegue. Então eu posso estar confirmando que essa seed é totalmente ilegal e real, que torna ela muito, mas muito bizarra. Já bora dar uma olhada aqui nesse próximo shorts, tá? Pelo que eu tô vendo, ele tá mostrando ali. Uou, calma aí, outro buraco? Só que esse daqui, pelo que eu tô vendo, galera, é bem artificial. Eu não sei vocês, mas essa montanha toda bonitinha e também esse buraco perfeito aqui no meio, eu não sei não, hein. Mas vamos seguir, porque nesses shorts tem mais seeds. E calma aí, cara, isso daqui realmente parece uma Farlands. Vocês sabem muito bem que a Farlands é bem assustadora. Bom, mas como eu não sei se é verdade ou não, eu vou colocar aqui, ó, buraco gigante. E é claro, a gente coloca aqui a primeira seed e bora ver qual é que é. Bom, essa seed aqui, ela realmente tá carregando mais rápido, então bora ver qual é que é dela. Bom, a gente saiu aqui num local normal. Ah, mano, não vai falar pra mim que era totalmente fake? Não, não é. Olha isso! Não, isso daqui sim é muito surpreendente. Dá pra gente perceber que ao redor tem uma montanha gigantesca que eu falei pra vocês que era fake, mas não é. Cara, como que o Minecraft gerou isso? Bom, tem uma montanha aqui do lado, nada assim anormal, mas é bem bonita. Ao redor, uma montanha gigantesca e bem aqui no meio tem o que a gente interessa. E lá, cara, vocês estão percebendo que é um buraco gigantesco e logo aqui embaixo é um riozão de lava. Cara, se você quiser, você pode começar o jogo já pegando obsidian. Ai, você tá se perguntando como? Bom, além de ter uma mina abandonada por aqui, logo aqui embaixo você já consegue estar encontrando 1, 2, 3 diamantes. O suficiente pra você fazer uma picareta. Se você ainda não se convenceu que essa seed é totalmente ilegal, se você olhar um pouco pro canto, olha isso. Cara, vocês estão reparando? Isso daqui é um bloco de arenito. Bom, aqui do lado dá pra gente ter areias, mas arenito não. E se você tá se perguntando, não, não tem mais. É tipo, só literalmente um arenito no meio do nada. O que sinceramente não faz sentido nenhum. Nessa mesma seed, se você der um TP para essas coordenadas, você vai parar direto para um bug. Ah, e você não tá vendo qual é que é? Bom, primeiro vocês estão vendo que aqui tem uma vila. E o bug que começa é que quando essa vila tem duas igrejas, um do lado da outra. Mas ao fundo, se você observar bem, tem logo um poço dos pillagers. Mas essa seed é tão estranha que ela fez uma vila que vai se destruir. Bom, porque uma casa literalmente nasceu em cima de um rio de lava. E assim, ela tá bugada pela metade. E aos poucos ela vai começar a pegar fogo. E sim, esse fogo vai se espalhando até chegar em outras casas, tornando essa vila com o tempo um verdadeiro cenário de guerra. A gente viu que é realmente verdadeiro e bem bizarro. Bom, agora a gente vai colocar aqui a Farlands. Colocamos aqui o código da seed, que é bem gigantesca. E, calma aí, que isso? Atenção, essas definições usam funcionalidades experimentais e podem deixar de funcionar a qualquer momento. Deseja continuar? Bom, isso foi esquisito, nunca vi essa mensagem, mas só vamos. Bom, beleza, entramos nessa seed e até agora tá tudo normal. Isso porque é necessário dar um TP nessas coordenadas e aí sim a gente vai parar na suposta Farlands. Tá, que não tem nada. Ué, me levaram pra um local que... Mano, o que que é isso aqui? Olha só, mano. Se eu tirar a iluminação do Minecraft, cara, esse local fica totalmente...
realmente assustador. Ainda mais se a gente colocar de noite. Olha só o clima que fica por aqui. Bom, como eu falei pra vocês, Farlandes é muito assustador. E o que torna essa seed ainda mais assustadora é o fato de logo de cara a gente conseguir estar encontrando uma cruz invertida. Bom, e é claro que não é só aqui. Mas se você vir na outra direção, você já consegue estar encontrando outra. E se explorar muito bem, você consegue estar encontrando mais uma. Cara, essa seed aqui é totalmente bizarra. Apesar de aparentar ser uma caverna até que pequena, ela literalmente não tem fim. Cara, quanto mais você anda, mais você vai se enfiando em cavernas dentro de cavernas. E ela vai aumentando muito, mas muito mesmo. Chegando até mesmo a ter blocos flutuando bem bugado. Uma Deep Dark que é possível invocar aqui o Warden. E olha só, quanto mais você desce, mais tem. E não vai acabando, é sério. Você pode ir pra qualquer lugar, cara. Farlandes dentro do Minecraft totalmente real. Mais uma seed, bora ver qual é que é. Tá, temos aqui... Uou, calma aí. Uma seed onde tem uma vila gigantesca no meio da água. Eu quero muito estar vendo isso. Pelo que entendi, essa daqui é a seed, bem grande, diferente. Bom, criamos e bora ver qual é que é. Carregou o mundo tudo certinho, bonitinho e... cadê aquela vila? Bom, aqui tem uma montanha bem diferenciada, mas eu já vi coisas assim dentro do Minecraft. Nada demais, nada de legal. Bom, calma aí. Aqui tem uma estrutura, mas é só um portal abandonado. Cara, eu realmente não tô vendo nada nessa seed. Bom, aqui do lado só tem uma caverna, mas nada daquela vila dentro da água. Bom, então pra ficar mais fácil, eu vou dar um barra locate e vou escolher a estrutura, que claro, segundo aquele vídeo, aparentava ser uma vila da planície. Então com essas coordenadas, a gente vai parar direto numa vila. Então bora ver qual é que é e... Mano, isso daqui é só uma vila normal, não tem nada a ver com o que a gente viu no vídeo. É, pelo visto eu fui enganado, totalmente fake. Bora ver qual é que é desse daqui. Mano, o que é isso aqui? Gente, vocês estão percebendo o tamanho desse pântano? Cara, o negócio é gigantesco, que bizarro. Mas eu achei uma coisa curiosa. O número da seed é bem, mas bem pequena. Mas vamos ver se é verdade ou não. Colocamos aqui. A primeira coisa que acontece é você realmente sair aqui dentro do mangue. E por onde você olha, só dá pra ver ela. Cara, deixa eu aumentar minha hidratação aqui no máximo. E bora ver até onde isso daqui vai. Cara, como assim, mano? É muito grande. Bom, bem ali no fundo, dá pra gente perceber que tem uma jungle no meio. E essa jungle é bem pequena, até porque ela é coberta. Oh, olha só, aqui acontece a mesma coisa. Tem um bioma diferente bem aqui no meio. E é só ele. É muito, mas muito pequeno. Mas se a gente vir mais aqui pro lado, só mangue. Acredite se quiser, mas isso daqui é extremamente raro. Seed verdadeira. Bom, a próxima seed a gente consegue estar encontrando dentro de um site. Esse daqui é um fórum oficial do Minecraft, apenas de seeds. E pelas imagens, a gente tá vendo uma vila fantasma. Cara, é simplesmente uma vila que não tem casas. Nem muito menos villagers. Bom, essa daqui são as coordenadas e eu quero investigar. Aqui no chat eu vou colocar esse comando. E bom, vocês podem ver que é realmente aquela seed. Quando eu entro nesse mundo, eu paro em um local onde tem uma montanha maneira, uma paisagem padrão do Minecraft bem bagunçada, e logo aqui do meu lado tem uma vila, só que claramente não é aquela vila fantasma ou vila sem nada. Mas uma coisa que eu observei aqui no post, o player que encontrou essa seed deixou essa coordenada. Então, bora ver se é verdade ou não. Coloquei o TP pra essa coordenada, é nada. Mano, o que é isso aqui? Gente, eu tenho que confessar pra vocês, isso é extremamente bizarro. É literalmente uma vila sem vila. Cara, aqui não tem casa nenhuma. Bom, eu realmente tô começando a ficar com um pouco de medo. De noite se torna um pouco mais assustador. E dá pra perceber que não é uma geração comum também de estradas. Até porque tem bastante, mas bastante mesmo, desses caminhos de terra. Bom, observando aqui mais pra baixo, também tem um caminho. Tipo, dentro da montanha. Tá, isso daí torna a coisa muito mais bizarra. Cara, calma aí, tem coisa aqui embaixo? Não. Calma aí, quê? Aqui a gente consegue estar encontrando um poço com apenas um villager. Tá, isso daqui é realmente bem suspeito. Ah, e também tem um Arungole que aparentemente tá bem quebrado, não? Apesar de ser uma seed maluca e totalmente ilegal, eu tenho uma teoria. Se a gente subir até a superfície, ao redor, bem onde essa vila sumiu, tem um poço dos pillars. E assim, se você ver o caminho, ele tá bem, mas bem perto. Será que um desses pillars aqui derrotaram todos que estavam aqui nessa vila? E é por isso que tem, bom, um pedaço da vila aqui embaixo, junto com gatos, um aldeão refugiado e um Arungole bem quebrado. Ué, essa seed totalmente verdade e ao mesmo tempo bizarra, mano. Isso daqui é totalmente ilegal. Passando para o próximo, deixa eu dar uma olhada. Uou, calma aí. Parece que a gente já veio nesse local, né? Parece aquela seed que eu já mostrei que tem um buraco no meio da água. Só que dessa vez tem uma mansão gigante. E eu realmente tô curioso pra saber se isso é verdade ou não. Uou, calma aí. Eu spawnei aonde? Deixa eu dar uma iluminada aqui no meu Minecraft. Ah, e eu tô dentro da terra.
terra? Cara, o spawn dessa Cid é dentro de uma terra, que bizarro. Bom, a gente já saiu num spawn totalmente diferente, além de ser embaixo da terra. Olha esse local aqui, mano, tem um blocão inteiro feito de terra esquisita. Tem metade de uma savana aqui do lado, misturado com ilhas de planície. Ah, e bom, a gente tem algumas ilhas voadoras, por que não? Por si só, a gente já vê que tá anormal essa Cid. Mas pra olhar tudo, a gente precisa dar esse comando, que vai me levar direto para uma mansão. E aí sim, a gente vai ver se realmente essa mansão é de verdade ou não. Bom, o buraco gigante, realmente a gente pode ver que é verdade. Mas assim, eu tenho que confessar que a gente já viu melhores, não é mesmo? Mas eu quero ver realmente essa mansão. E, gente, dá pra reparar que é uma mansão gigante pelo simples fato que tá lotado de pedra aqui embaixo. Calma, isso daqui é bem raro. Mano, ele não tinha mostrado isso, mas tem um fóssil aqui embaixo. Gente, pra quem tá ligado, esse tipo de fóssil aqui é muito, mas muito raro. Cara, ele fica embaixo da água, tornando assim essa seed 500 vezes mais rara. Totalmente verdadeiro. Próxima seed pra reagir e... Uou, calma aí, que é isso? Bom, ele tá ali com mod de sombras, né? Então creio eu que isso daqui seja água. Que lugar totalmente alterado. Bom, por aqui eu não consigo ver, então a gente vai testar. Seed colocada, agora é só criar. Mano, esse daqui é o mundo mais rápido que tá sendo carregado. Tá extremamente rápido, que é isso? Tá, mas beleza, a gente saiu no deserto normal. Ah, então beleza, mano, é só um deserto de boa. Tem uma vila ali do lado. Talvez eu acho que eu fui enganado, porque aquela seed não faz o menor sentido. Mano, calma aí, eu realmente coloquei a seed certa? Cara, esse buraco aqui é muito louco, mas não tem nada a ver com o que a gente tava vendo. Que isso, mano, essa daqui é muito mais irada. Tipo assim, a gente já viu algumas, mas querendo ou não, essa daqui tá bem mais bonita. Mano, olha só a quantidade de creeper que tem ali. Tá, chegando aqui nessa vila, é uma vila bem esquisita também, mas nada demais. Bom, tenho confiança pra vocês, eu não achei o que era pra ser achado, mas o fato da gente dar spawn em cima desse local, creio eu que já torna ela bem legal. É, nem verdade, nem mentira. Próximo shorts, deixa eu dar uma olhada nesse daqui. Bom, a gente tem ali uma montanha, é bem bonita, né, mas não tem nada de legal. Tem outras seeds. Bom, essa daí é só uma geleira, né, um montuado de coisa. Uou, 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 calma aí, esse local aqui é diferente, como se fosse um oásis no Minecraft. Bom, vamos lá, já nasci direto aqui pra uma jungle, mas dá pra gente reparar o oásis. Tá, eu tenho que confessar que isso daqui é bem diferente e bonito. Olha só como que é o formato disso daqui. Uou, calma aí, peraí. Por que que tem uma cruz invertida? Bom, eu não assisti aquele shorts por completo, então creio eu que isso daqui torna a parada muito legal. Que isso? Logo quando você nasce, já tem uma cruz invertida na sua frente. Ainda mais que ela tá de frente pra um oásis. Mano, o que que será que tem aqui? Ah, eu vou colocar aqui no modo espectador pra dar uma olhadinha aqui embaixo. E aparentemente não tem nada de diferente, tá normal, apenas uma jungle aqui do lado. Bom, agora eu tenho um vídeo desse cara aqui. Você deve conhecer, não é mesmo? Mas bora ver qual é que é. Versão, que é a 20W28A, testar mais uma seed. Tá. Vamos lá, criando um novo mundo, colocar a seed. Caraca, mano, mas que seed é essa, velho? 28A tá carregando o mundo e dizem que supostamente, quando os jogadores viram essa seed bugada, eles mandaram mensagem pra Mojang e a Mojang deletou todo mundo que falou dessa seed por e-mail. Tá, eu tenho que confessar que isso me assustou um pouco. Todas as contas foram excluídas. É uma lenda, eu não sei se é verdade, mas agora eu tenho que ir até a coordenada. Que bizarro. Isso aqui não é mundo criado não, mano. Não, calma aí. Que, cara? Isso daqui realmente tem que ser reportado pra Mojang. Por que, mano? Tem um monte de árvore enfileirada, olha que bizarro. Caraca, que loucura. Não sei se perceberam, mas todas as árvores de bétula têm um padrão. Elas estão organizadas num padrão, não é uma floresta normal isso aqui, ó. Caraca, mano, que isso, que bizarro. Bom, e pra funcionar corretamente, eu tenho que pesquisar algumas versões antigas do Minecraft, que é a versão 20W20A. Bom, a gente sabe que é um snapshot. Bom, então vamos lá, né? Colocamos aqui qualquer coisa, né? Mas o importante aqui, ó, a seed. Colocamos certinho, bonitinho, bora criar o mundo. Bom, estamos aqui no mundo e aparentemente não tem nada de anormal. Inclusive, vou aumentar minha renderização aqui ao máximo. Bom, como a Geleia mostrou no vídeo, precisa de umas coordenadas. Então a gente vai direto pra essas coordenadas e a gente vai parar direto. Bom, eu não sei se eu fiz alguma coisa de errado ou não, mas pelo que eu tô percebendo, tá tudo, mas tudo normal. Bom, eu não sei se eu tô nas coordenadas erradas ou não, mas, bom, gente, não tem nada. Ou seja, totalmente falso. Que isso aí, Geleia? Mas eu quero saber de você. Comente aqui embaixo. Qual foi a melhor seed que você viu nesse vídeo? E se inscreve pra gente chegar a 1 milhão de inscritos.